Açúcar rei, mais, é, datas aí, hora, e canteiro. Tchau. Dá para você ver o que você pira, né? É, datas deu. Mas é do Poppet, é do Bert, é só uma. Tem que segurar a tampinha. Já, yeah, cego. Muito bem. Agora põe o chá. Tira. Tira o tampinha. Tira, tá muito bom. Bem. Tira. Tudo bem. Toma o chá. O chá? Bom chá. Oh, oh. Oh, oh.